Radiant team's turn to pick. Dragon Knight. Muito bem, meus amigos, estamos ao vivo aqui diretamente da Inside Esportes, mais uma vez trazendo Join Dota League para todos vocês. Eu sou Fedel, para quem não me conhece, muito prazer. Para quem já me conhece, continuo sendo Fedel. E comigo tá ele, delicioso Raon. Fala, Fedel, fala galera da Twitch. Então é isso, mais um dia de Dota, dessa vez Join Dota, Fedel. E vamos agora acompanhar o time da Midas Club. E por aqui já estamos nos picks. É isso aí, Midas Club contra CES, Carton Esports Club, mas vamos chamar de CES para ficar um pouco mais convidativo, né, Raon? Ah, exatamente, por favor, né? Falar, eu tô travando em Carlton. Carlton Esports. Vou falar CES, que é mais tranquilo. Exatamente, os picks e bans já estão rolando por aqui. Do lado da CES, os iluminados, nós temos Tiny Disruptor e Bounty Hunter. Lá na Midas Club eles escolheram Sand King, Earth Spirit, Ancient Apparition e Dragon Knight, Raon. É, a CES, eles comprometem bastante ali o pick de Tiny, né? Na primeira fase de escolhas. Então, mostram um potencial mid ou HC. Agora, provavelmente, vai ser o mid lane deles ali, né? Com o pick de Lifestealer vindo na sequência. A Midas Club vem com aquela composição que a gente já conhece, né, Fedel? Então, Sand King, muito provavelmente, ali na offlane, com o pick de Earth Spirit, isso aí já registra, né, essa escolha. E com o pick de Earth Spirit, a gente já conhece aquele tradicional jogo de Earth Spirit, aquele jogo movimentado, aquele jogo de rotação, deixa o Ancient Apparition um pouquinho mais fixo em alguma das lanes. Então pode ser tanto na lane segura, né, onde se encontra o HC, ou no mid lane. Mas com o pick de Dragon Knight, se tiver algum tipo de assistência do Ancient Apparition, vai ser naqueles primeiros levels ali até level 3. Aí sim o Dragon Knight com a passiva dele, se eu não me engano, é a Set de Dragão. Eu não vou conseguir me recordar agora, mas a passiva do DK que faz com que ele se mantenha muito fixo na lane e seja um herói extremamente difícil de ser abatido. E olha, Fedel, fica bastante complicado você abater esse DK com essa composição dupla de suportes que a CES tem. Pode ter sido uma boa escolha aí o time da Midas Club. Pois é, já verificando essa ausência, né, daquele controle mágico, um pouco mais de dano também vindo pelo Invoker, Raon. 5 seconds remaining. Agora é... fica confuso, Fedel, porque assim, Tiny, a gente geralmente tem duas opções, né? Ou você põe ele no mid, ou você põe ele ali na safe lane. Exato. Só que com o Invoker aparecendo, você compromete, né? O Invoker, o que a gente vai fazer? Coloca o Invoker offlane, Tiny mid. Invoker offlane, ai meu coração. Entende? Não, né? Não dá pra... Não é aquela sinergia que a gente tá acostumado a ver no cenário competitivo. E a Midas acaba tendo um leque gigantesco aí pra trabalhar aí, ó. Eles pegam uma Templar Assassin, que é um herói extremamente forte contra o Invoker. Então jogam o DK pra parte do HC, né? E ele consegue tranquilamente se manter sozinho ali contra seja Invoker, seja Tiny... Ele vai conseguir se manter na lane. Então, na questão dos picks, eu acho que a Midas tá de longe melhor aí do que a equipe da CES. Então tá bom, né, Raon? É isso aí, bichão. Finalizando o pick com a Templar Assassin, que olha, confesso que eu gostei desse pick, hein? Ah, ainda mais na mão do Mandy, né? Mandy é bastante conhecido pela sua Templar, e o Armes é muito conhecido pelo seu DK. Então, olha, e que DK bonito, né, do Armes, olha, parece um Viking ali, né? Com toda e absoluta certeza, está começando por aqui Midas Club contra CES pela Join Dota League, você só vê aqui na Inside Esports, não é? Só aqui, né, Raon? Ah, com certeza, só aqui. E muitas outras coisas, né, além da Join Dota, temos a LBD também, que é exclusiva aqui na Inside Dota. Então, pra você que tá chegando agora,
acompanha a Liga Brasileira de Dota. O campeonato aí com formato diferente, duração de 2 meses, nós estamos já indo para o 2º mês de campeonato. Então, toda terça e quinta, a partir das 7 horas da noite, liga na Inside Sports que você vai estar conferindo o melhor do Dota com as principais equipes brasileiras jogando e dando aquele show que a gente gosta de ver, né, Fedel? É isso aí, lembrando que a LBD, a Liga Brasileira de Dota 2, acontece todas as terças e quintas-feiras a partir das 7 horas da noite. Toda quinta e terça-feira, compromisso marcado aqui com a Inside Sports. Que, por sinal, tá com jogos de extrema qualidade, todos os brasileiros. Exatamente, tá impressionando demais, né? A gente tem visto alguns times que saíram daquele... Onde? Já você continua, porque olha a Midas aqui avançando na rota de em cima da torre. Da torre? Não, da runa. Olha o Dash tomando bastante dano. Vem controle do time também em seguida. E a expulsão desse RZS. Olha o dano que imprime esse A no começo do jogo. Vai tomando conta por ali, vai chegando Naru, Suzumaki, Datebayo. Acontece a primeira eliminação na partida e é para César. Acabam levando esse A. Era um abate que não precisava ter acontecido, né? O time da CS compromete muita coisa utilizando esse Tiny no offlane e acabou dando de graça aí essa primeira morte pro time da CES, né? Então, péssimo começo aí pela Midas, poderia ter comprometido muito menos. Pois é, e olha o Jason onde que tá ali com fuga. Exato. Ali atrás, pegando, denando ainda a lane. Morte de trabalho do suporte. Aí em cima, posicionamento agressivo do Dashka. Vamos acompanhando aqui embaixo ainda esse duelo do Fuga contra o Jason. O Fuga que não conseguiu pegar a sua experiência máxima da lane, mas mesmo assim conseguiu fazer aquele pull básico. Exato, e o Jason também, não estando ali na lane, ele consegue fazer o pull, né? Aquele pull duplo, então a experiência acaba ficando um pouquinho mais garantida por ali. O que me está preocupando é realmente a falta de ação aqui na parte do top pela Midas, né? Eles tinham que aproveitar, pois o Tiny ele tem 0 de armadura no começo de jogo, então talvez eles possam forçar alguma rotação. Pois é, Raul, olha aqui o avanço agora em cima do Bounty Hunter, pode acontecer a eliminação, eles estão tomando bastante dano, mas eliminam esse Bounty Hunter na extrema crocância do Arms. Uma boa eliminação, mas em contrapartida também o SK acaba sendo abatido ali por baixo, então... Foi um troca. Foi uma troca. A questão é que você divide a experiência ali no top por 3 e no bot você divide por 2. Pois é. Isso nós vemos o reflexo 2-1 aos 2 minutos de partida para César. Olha o avanço agora em cima do Tali. Chega o pedregulho rolante. Bateu, chutou, Pelé, travou, é gol! Dastica acaba levando essa eliminação e mais uma acontece lá na rota do meio. Dessa vez o Mandy acaba sendo eliminado pelo Naruto Uzumaki. O fato, né, o fator de manter o World Spirit ali fixo no top com medo da... Com medo não, mas acho que mais para punir realmente a escolha do Tain ali pelo time da CES, acaba abrindo essa janela, né, para eles. Então a ausência de Sentry Wards ali no mid era real. Somente agora a Templar Assassin ali dropa a sua Sentry Ward pra se manter um pouco mais segura. E aí acabou sendo abatido o Bounty Runner ali pelo top. Fez a rotação pro mid e fez a troca em cima da Templar Assassin. Uma ótima jogada pelo time da CES pra tentar manter ainda mais o controle sobre o time da Midas Club. É isso aí. Esses são os comentários de Raon Dota. Sempre precisos e perfeitos. Gostou? Eu gosto de ouvir o meu nome na sua voz, Fidel. Só me basta isso. Então tá bom. Quer me levar pra jantar primeiro ou não? Denied. Não. Não, vai direto, né? Vai direto. Então tá bom. Olha o avanço lá em cima do Mandy. Bounty Hunter já tá por ali. Lembrando que a Sentinela Reveladora já foi posicionada pela Midas Club. Eles têm visão
desse Money Hunter. Vai chegando o disruptor por ali. Não tem relanche, mas tá travado dentro do campo cinético. Vai chegando a no TP do cover. Ele tá templado, tomando bastante dano. Acaba eliminado esse invoker. Muito bem executado. E o golpe do trovão chegando pra finalizar essa troca de mid laners. Que agora o Mandy conseguiu uma bela eliminação em cima do invoker. Exato. Ele consegue eliminação. Lá em cima, Raon. É isso aí, o time vai voltando esse dano tomado pelo Dashk e pelo Arms. O Tiny que consegue imprimir muito dano com as árvores, né? Olha só, jogou pra cima o Arms, vai chegando na luta do Mac, chegou na Shuriken. Nossa senhora, que dano! Ele tá de DD, Raon. Eliminação, mais uma pra César. Agora vai mais uma também para o Naruto Uzumaki. E agora lá embaixo, a Midas parece que tá passando um aperto no começo do jogo. Fuga acaba sendo eliminado mais uma vez. E agora nas mãos do Wolf. E a movimentação perigosa da Midas na fumaça da ignação ali na rota do meio. Annihilate, pode ter o pedregulho em cima dele. Travou, agora sim, neném! RZS acaba petando essa morte que era para ser do Mandy. Mas mesmo assim, eliminam o mid lane da equipe da CS. E é esse tipo de jogo que o time da Midas precisa fazer, né? Eles possuem um World Spirit que tava até um tanto fixo ali na linha superior, né? Então agora é você movimentar esse personagem que é o ideal, né? Ele não funciona muito bem fixo na lane, beleza, você tem o Bounty Hunter. Então, qual que é a melhor estratégia? A CS fez muito bem. Qual que é a melhor estratégia na resposta contra um herói naturalmente ganker? Que é o caso, por exemplo, de um Baratun, de World Spirit, heróis desse tipo. É você pegar um herói ganker invisível, né? Então você compromete a segurança dos seus dos cores inimigos, né? Então você precisa manter realmente com que o roaming do time inimigo se mantenha na lane pra fazer essa contenção contra esse herói invisível do time da CES, no caso aqui, né? A grande questão é que assim, o time da CES, ele tem um early game um pouquinho mais forte do que o da Midas. A gente sabe que ali na adaga da translocação, em cima da Templar Assassin, quando chegar a Desolator, pode pulverizar em muito. Olha a situação do Dashka, tem golpe do trovão em cima dele, chegou. Na varinha agora é esse Naruto. Vai seguindo a perseguição em alta velocidade aqui, comandante Hamilton. Olha o Sandstroke perfeito! Chegando o Jason, eliminando mais uma vez o Dashka. E agora o Dashka pagou com a própria vida essa runa. Pagou e não precisava, né? Final, não precisava. Ele tinha um rolamento ali disponível, tinha 5 resquícios rochosos, então ele poderia ter utilizado e saído tranquilamente ali. Afinal, o golpe do trovão ali do Sculptor já tinha aplicado o seu efeito, não tava mais sobre... Não tinha mais a distância, né, pra fazer o relance. Mas enfim, acabou sendo... punido ali, né? Pela escolha de ir até a runa. Pois é, e olha lá embaixo o Fuga tentando farmar o que pode, né? Ele que tá nível 3 e o Wolf, que é o Lifesteal, tá nível 8. Absurdo. Tá passando um aperto, mas olha aqui em cima, Tiny foi iniciado, chutou ali o Dashka. Botou a pedra, agora voltou. Com o Jason, controle agora utilizado em cima do RZS, tá pra trás, tomando bastante dano, jogou pra cima, olha o Sunstrike, vai chegar! Wolf lá embaixo acaba matando mais uma vez o Fuga. E aqui em cima, a Annihilate leva em cima do Sandstrike. 9-4 aos 7 minutos e 40 de partida. Vai levando a melhor no começo do jogo a equipe da CES. E apesar, né, dos picks um pouquinho controversos ali, né, você... Era um tanto duvidoso se esse Tiny ia funcionar bem na offlane, mas acabou se pagando muito bem, né? Então, o time da CES tá fazendo o dever de casa aí, que no early game que poderia ser um pouco desastroso pra eles, a escolha do Tiny junto com o Bounty Hunter travou totalmente a utilidade ali do World Spirit. Então tá jogando muito bem o time da CES até o momento. Vamos ver se eles mantêm esse ímpeto aí, né? Até mais ou menos uns 20, 22 minutos, que é quando realmente vamos ter os principais itens, os principais levels aí em cima do time da Midas Club. Com certeza, e essa escolha de time da offlane foi muito boa em questão desse Bounty Hunter, né? Que ele consegue ficar entre as lanes muito agressivamente, né? Você tem essa presença do Bounty Hunter e também a rotação do Disruptor, já que lá embaixo tá muito fácil pra esse Lifestealer.
E olha só quem tá dentro do Bounty Hunter agora, buscando participar um pouco mais do jogo. Escondidinho de carniça no Naruto. Será que vai rolar aquele jutsu da morte? E ele vai pra cima, olha o Naruto. Já foi visto pela sentinela. E bafo. Pra tentar expulsar, ele consegue se sair um pouco melhor. Olha a movimentação do RZS, o Dashka ali na fumaça da negação, na rota do meio. Nós vemos as finalizações e negações da partida. Mandy tá liderando por enquanto aqui na rota do meio. 73 finalizações, seguido do Lifestealer com 60. E lá em cima, com 58, nós temos o DK. Arms também consegue, embora a dificuldade na lane, as mortes que aconteceram lá em cima, ele consegue farmar bem até, né, Raon? Sim, sim, isso só tende a crescer, né? E olha aqui embaixo, Dashka tá fazendo o que aí, miga sua louca? Vai tentar o rolamento, não consegue, não tem espaço nenhum. Wolf acaba eliminando e a runa pro Dashka tá saindo muito cara pra Midas Club, ô Raon. Exatamente, acho que é melhor deixar essa runa aí pra eles. É, tenta se garantir um pouquinho mais na... principalmente em ganhar informação pro time, né? Então, se for pra se expor, que coloque alguma ward antes de tentar um avanço pra cima da runa. Guarda um pouquinho mais de informação, porque toda vez que o Dashka tá tentando fazer essas movimentações pra pegar alguma runa, ele tá sendo encontrado, tá sendo visto. E o pior, tá dando kills e gold, né, pro time da SES. 10 minutos de jogo, 2k no patrimônio não é muito, a gente tem dois ali jogadores da Midas entre os três tops patrimônios, né? Só que eu acho que não dura muito tempo esse Lifestealer aí no top patrimônio não, viu? Logo aí o Arms vai pegar level 6, a Templar Assassin também consegue fazer um flash farm interessante. Olha o avanço agora do Dash, acaba errando o pedregulho. O Arms passando aperto, tomando bastante dano, vai acabar sendo eliminado. Jason pega essa eliminação, volta o RZS no relanche. Tá no meio de todo mundo, só aceita que dói menos, bebê. Acaba sendo controlado e o tapa do Wolf é preciso pra morte dele. Mais duas eliminações, somando 12-4 no placar pra equipe da SES. 2 mil de patrimônio e crescendo, Raon. E olha o Dashka ali, moqueado na floresta. Né? O Dashka tá ali, dando uma olhadinha no bosque. É Boi Bosque? Ali, Boi Bosque. Mas o Mandy, o Arms, o Mandy assim não tá aparecendo muito, ele tem que fazer exatamente e o que ele olha tá esse relanche, foi encontrado, o Earth Spirit tá marcado. Não tem como, chegando o Sunstrike! E o Naruto pegando com a ginada essa eliminação do Dashka, que já virou rotineiro esse Dashka, né? Virou ali o saquinho de gold pra equipe da SES. Mas olha, vou te falar, viu, Fedel, isso daí é tudo estratégia. Estratégia. Eles pegam, colocam bastante gold ali na mão de suporte da SES, a Templar Assassin já tem a sua Blink Dagger, logo vai acabar a sua Desolator, e aí sim ela vai conseguir farmar muito bem em cima dos suportes. Vamos ver se... E olha só, acontece o início ali em cima do DK, tomando bastante dano, mas ele consegue aguentar muito bem por enquanto. Golpe do Trovão fazendo a sequência do dano. Relanche utilizado aqui atrás, o Mandy pode passar um aperto. Está sendo eliminado o Mandy, mas alguns sabos ele vai acabar caindo. Olha o ultimate do A chegando por aqui. MGW tenta imprimir um pouco mais de controle em cima dele. Acaba errando por ali o Dashka, mais uma vez vai ser eliminado. Duas eliminações do SES neste avanço na torre de baixo. Eles não levam a torre, não levam nem um herói. E a situação vai se complicando para a equipe da Midas. 13 minutos de partida, 5 mil de patrimônio com 15-4 no placar, Raon. É, tá começando a ficar bastante preocupante isso, né? A gente tava até tentando manter as esperanças aqui naquele fôlego em cima do Mandy com a Templar Assassin, mas agora que ele resolveu aparecer no jogo, acabou sendo punido. O Arms também não conseguiu levar a torre, faltava uns 5 segundos ali, 6 segundos pra forma de dragão dele, pra realmente tentar garantir aquele objetivo. Mas acabaram pagando aí pelo mau posicionamento, não tinha ainda assistência dos seus suportes por ali. E foi um TP triplo ali pelo parte do time da SES, que acabou comprando uma ótima briga pro time deles, né? E a Midas aí ficou a ver navios mais uma vez aí pecando pelo posicionamento e pelas más escolhas, né? Acabaram
indo atrás das torres ali, não conseguiram grandes resultados, o SK não tava por ali, ele também tá bastante defasado, não, level 7 ainda não pegou o epicentro, tá sem a sua Blink Dagger, tá muito complicado pra Midas brigar nesse momento do jogo. Com agora certeza. Tem um DD na mão do Mage, agora pode ser que eu pague com a minha língua. Pois é, comandante Hamilton nos dá imagens exclusivas aqui da câmera aérea do Dota. Vai chegando por trás da Midas, vai tentando imprimir um pouco mais de sustain na lane. Acaba encontrando o Disruptor, ele é destruído, obliterado esse Disruptor. Chegando o Barrão por ali, foi visto, tá na areia da revelação. Acaba ocorrendo duas eliminações da partida. O Wolf tá por ali no meio dos três. Chegando o Dask, chutou pra trás, olha o controle chegando do Fuga. Não consegue conectar esse epicentro. Mas agora sim, é real por ali o magnetismo chegando no Fuga. Muito dano imprimido, Masha não, o Mandy, ele vai tentando sair, agora ele volta. E o Wolf sai com o Michuruko da vida, Raon. Quase que ele consegue ser eliminado. E se acontece a eliminação em cima do Wolf, ainda assim poderia voltar um pouco no game mais forte. Mas trocaram duas mortes por dois. Então basicamente foi um troca-troca gostoso. É, assim, foi uma troca até que boa ali pro time da Midas, porque tinha uns streaks ali acumulados nos jogadores da CIS, né? Eles acabam levando 900 de gold pra casa e deram 500 ali pra eles. Mas foi uma troca boa, né? Porque ele dá pelo menos aquele fôlego, aquele Mithril Hammer ali pra Templar Assassin. Acabou já fechando esse item. Agora tá bastante perto da sua Desolator, o que vai imprimir um dano explosivo, principalmente em cima do Disruptor, do Invoker e do... acho que nessa quadra, Bounty Hunter, Tiny, Invoker e Disruptor, eles acabam sendo literalmente derretidos ali pela Desolator na mão da Templar Assassin. O que eu acredito que vai fazer um efeito extremamente absurdo nesse jogo vai ser aquela famosa BKB nesses dois cores do time da Midas. Assim que o Arms e o Mandy conseguirem tirar esse item, aí eu não vejo como a CIS consegue responder, né? Todo dano mágico ali que eles têm, que é praticamente toda a base de dano, né? Tirando o Life Shiller, com a BKB é questão de tempo ali para conseguir uma boa teamfight e levar o jogo para casa. Vamos lá, fé na Midas que a gente acredita, é Brasil, né? É isso aí, fé no pai que a CES cai. Como já diria os old school do Dota, ó, uma referência bem antiga, hein, Ron? O segredo, Butterfly, BKB e Butterfly. Ultimamente tá saindo muita BF. BF, né? O negócio, o item da moda é BF. É BF, mas ela foi nerfada, queria que temos um pouco mais de controle nesse item. Bom, Raon, chegamos a 16 minutos de partida, nós temos 17-100 no placar configurados para a equipe da CES. Com 5 mil de patrimônio líquido, vamos dar uma olhadinha por enquanto na progressão dos gráficos, chegando a diferença de patrimônio líquido por ali a 6 mil desde o começo do jogo para a CES. E a experiência obtida chegando nas casas dos 5 mil de diferença desde o começo também para a CES. Olha o avanço agora aqui no mid, chegando em cima do Arms, tomando bastante dano. Ultimate do A não é expressivo e o Wolf acaba levando mais uma eliminação em cima do Arms. Olha esse relanche perfeito, tomou bastante dano, voou pra cima, mandou pro céu e morreu no ar, o Raon. A Midas tá comprando umas brigas que simplesmente não precisa comprar. Desnecessárias, né? Totalmente desnecessárias. O Mandy tava lá por cima, tava fazendo a defesa da Torre 2. Olha lá, mais uma vez pois a batida é. Agora. E quem é? Quem é o nome dele? Dash, que é o nome dele, acaba ele sendo eliminado mais uma vez. E olha o Fuga por ali, partindo para cima do Jason. Varinha utilizada, Almôndega da Morte chegando do Annihilate, anihilando esse Fuga mais uma vez. E olha por aqui o avanço do Main em cima do Tiny, para acabar sendo eliminado. Jogou para trás, o ultimate do A é perfeito, vai chegando a Blink Dagger na hora certa. Minha nossa, que macho alfa esse Tiny! Conseguiu sair por enquanto, mas vai seguindo a perseguição do Mandy. Acaba encontrando visão, pedregulho rolante perfeito, vai chutar o Pelé ou não? Agora sim a eliminação do Mandy chega! E acabam perseguindo até a morte esse Tiny, conseguiram uma ótima eliminação, mas ainda assim a vantagem é da CES.
E o Roshan já está sendo pingado pela SES. Olha, Fedel, apesar desse jogo estar muito, muito voltado para o time da SES, eu acredito muito que a Midas vai virar esse jogo, porque eles têm muito poder de fogo, cara. A Templar ali está chegando próximo do seu level 18. O DK, o Arm está bastante, bastante mal na partida. Ele ainda está no level 11, não está tão expressivo no jogo, não conseguiu fazer o avanço de torres como um DK é feito para fazer. Mas assim que esse herói conseguir pegar o level 18... Já você continua, porque olha o Mage, está sendo totalmente focado aqui em cima. Consegue utilizar o DK, chegando a avalanche por ali, controlado totalmente, jogou para trás. É muito dano imprimido, Mage vai acabar sendo eliminado pelo seu mau posicionamento. E aí, Raul? Eu tô querendo dar aquele ânimo, aquele gás mais, né? Pro time brasileiro, mas todas as vezes eles estão se colocando em posições extremamente absurdas. Olha, deixa eu dar uma dica pra você. Olha o Dashka mais uma vez. Mais uma vez. Naruto Uzumaki tem escondidinho de carniça em cima dele. Vai chegando a aproximação do Tiny por ali também. Link da Gravalanche acaba errando, mas não tem como, bebê! Mais uma eliminação do Dashka. Eu nem vou colocar na tela do Dashka, porque senão vocês vão ver ali um 2/7. Tá complicada a situação da Midas por enquanto. E olha a questão do posicionamento das wards, né? Quando você tem um BH no time. Eles não levaram as T2, time da Midas Pub, né? Eles já possuem uma ward ali, uma sentinela observadora extremamente avançada no cliff. Ou seja, a time da Midas nem pensa em tirar essa ward, porque você geralmente coloca ela antes, aliás, depois do avanço da torre 2. Então eles ganham muita, muita informação, eles ganham, sabem quem é que tá se projetando aqui pra torre do top, quem é que vai farmar ali no mato. Então essa ward é extremamente importante ali no ganho de informação. E em contrapartida eles não estão colocando o centro, o time da Midas Club tá deixando o Bounty Hunter passear livre pelo mapa, enquanto ele rouba a experiência ali do Arms. Muito provavelmente vai ser abatido assim que o Tiny chegar. Pois é, agora o Tiny chegou, ele tá de DD, escondidinho do Wolf. Mas a peta do Sunstrike é real, ele acaba sendo eliminado. Olha a fumaça da entregação aqui pela Midas. Aqui na rota do meio, eu acho melhor eles recuarem, hein? E agora sim o Bounty Hunter vai chegando invisível. Já foi revelado o RZS. Are those cracks in Dire's top tower? Ali da revelação agora em cima do Naruto, vai chegando o TP, agora sim a pedra, o controle não chega! Enquanto isso, lá em cima, a torre 2 da rota superior acaba sendo derrubada pela equipe da SES. São avanços e a Midas está pagando o preço por isso, perdendo objetivos, perdendo mortes, tudo em troca por alguma eliminação que possa trazer alguma vantagem pro time, né, Ron? Aquele desespero, né? Quando você tá faminto, qualquer amendoim é comida, né? Então, com certeza. O time da Minas Gerais tá passando aí por uma crise bem, bem feia nesse jogo, né? Eles tinham bastante potencial no início de game, mas... Tudo o início ali do jogo um pouquinho conturbado pra eles acabou se desenvolvendo uma bola de neve que é capaz de eles virarem, é capaz. A questão é posicionamento e ganho de espaço no mapa, ganho de informação. A todo momento os suportes eles estão morrendo e simplesmente não estão ganhando informação no sentido de colocar sentinelas reveladoras, não estão tirando wards posicionadas pelo time da SES, então... Tá bastante complicado pro time da Midas nesse sentido. Os cores estão até tentando fazer o trabalho deles, mas eles não possuem informação, não sabem de onde tá vindo o gank, o que que tá acontecendo, então é muito complicado. E olha lá. E olha lá embaixo, o Fuga, vai lá em cima deles. Sunstrike, não há golpe subterrâneo que resista a isso. Relanche utilizado, tem dois ali em cima, Arms acaba saindo, Dashka eliminado. Sai daí, Arms, corre com todas as suas forças. Porque tá chegando todo mundo da equipe da SES. Eles têm noção que o Arms estava passando por ali. Nossa, se ele demora mais um pouquinho. Se ele demora mais um pouquinho, ele era obliterado. Forma de dragão ancestral.
Ele é obrigatório a utilizar as suas habilidades pra farmar mais rápido, porque ele tá muito defasado, né, no... em relação ao patrimônio líquido do pessoal. Nós temos um Armin por ali, debaixo do Time, que ele é o offlane da equipe da SES. Quem tá dominando o patrimônio líquido por enquanto é o Invoker e o Mandy. Basicamente empatados ali em cima, seguido do Lifestealer. Agora o Mandy possui a BKB, né? Eles precisam desesperadamente desses itens ali na mão dos cores. O Mandy tá sendo perseguido ali de perto pelo Bounty Hunter. Pois é, olha aqui a iniciação em cima do Invoker. Pode acabar sendo eliminado, tomando bastante dano. Olha o Fuga, vai se posicionando. Acaba eliminando e garantindo esse Roshan para a equipe da Midas. E olha o ultimate do chegando. A Annihilation tomando bastante dano, vai acabar sendo eliminado. Chega o Wolf por ali, não imprime muito dano de controle. A Naruto do Mac vai acabar sendo eliminado. Olha só, esse epicentro perfeito do Fuga. Chega ali em cima do Wolf. Ele tem Fúria, é utilizado. Relance utilizado agora no Arms. Ele acaba voltando. E o Manny conquista seu double kill agora em cima do Bounty Hunter. Pelé, vai chegando Fuga por aqui. Eles vão tentando a perseguição. Acaba encontrando o Jason por ali. Pedregulho rolante. A areia da revelação utilizada, não encontram ninguém. Aliás, não tem ninguém pra ser revelado pela areia, né? Só vai... Só seria mais por aquele slowzinho básico que tem areia, né, Raul? Exatamente. Não tinha muito o que fazer com a utilização desse item. E o Mandy tá querendo briga. Ele tem uma runa de DD, tá praticamente full a runa de DD. Então assim que ele tiver informação de onde tá esses cores do time da CZ, ele vai querer avançar. Mas lembrando agora que ele tem 10 segundos de BKB ainda. Não, ele já utilizou a BKB uma vez. Não, então 10 segundos de cooldown ainda para o avanço ele tinha de BKB. Ah, sim. O bom disso tudo, Fedel, é que finalmente o SK consegue tirar sua Brink Dagger, então o poder de iniciação ali da Midas Club é um pouquinho mais forte, né? Uhum. O Armin está muito, muito próximo da sua BKB, então é um herói também que vai começar a dar um pouquinho mais de trabalho. O Armin, ele fica mais expressivo mesmo no level 18, né? Onde ele tem aquela forma de dragão do level 3. Exato, olha o posicionamento do Naruto Uzumaki. Não utiliza ajudas para sobreviver, acaba sendo eliminado. E o Armes leva essa morte, levando 308 para sua bolsinha. Mas quem tá com a bolseta bem gorda é o Mandy, né, o Raon? É, com certeza. É fácil, né, de você fazer o flash farm com a Templar Assassin, ainda mais quando você tem suportes ali que estão voltados única e exclusivamente para fazer os stacks, né? Ele teve um stack gigantesco no bot, teve um stack também bastante expressivo ali no top. Já tem mais um stack farmado, assim, aliás, farmado não, né? Feito aqui na linha dos ancestrais também. Então, o time da Midas Club, beleza, perdeu, mas tá conseguindo se recuperar nesses pequenos avanços. Pois é, olha aqui, tá? Raul, iniciação importante agora em cima do Lifestealer, controle utilizado, muito deprimido, tá desamado agora o Mandy. Vai tentando sair na fúria, o Lifestealer consegue brincar muito bem, chegando o dano do Mandy. Quem fica preso na tempestade eletrostática e magnética por ali, o Dashka. Ficou utilizado o avalanche, controle utilizado em cima dele. Chegando por ali o Jay, tomando bastante dano. Mashka abriu agora em cima, sua BKB. Tiny tentando controlar esse Tiny como pode. Chegando na parede de gelo, BKB utilizada. Controle do Invoker, vai acabar sendo eliminado. Também a equipe da Midas vai avançando e tentando virar o jogo. Jogou para trás agora o Tiny. Vai tentando imprimir um pouco mais de controle. Agora chega assim, pancada do escuro em cima dele. Tá, ele vai ser eliminado, mais um hit. Chega um ovo por ali, ele tá sozinho, obrigado a recuar. E a Midas agora leva 3 eliminações importantíssimas, Raon. Basicamente 2 cores e um suporte de controle vão pra conta da Midas. E eles acabam reduzindo essa diferença em 2.500 só nessa briga. E eles querem mais, porque eles querem mais. Exatamente, eles, se não forçar esse buyback, pode acabar caindo essa torre 3 da equipe da SES. Olha o Wolf, vai fazendo a linha de frente, tá silenciado, voltou por ali, buyback do Tiny. Olha o Arms, tá fazendo o que aí ainda? Ele tem BKB, pode utilizar, mas preferiu que não, jogou pra cima e o controle total em cima dele. Acaba sendo eliminado o Arms, mas eles forçam 2 buybacks, 2 recompras da equipe da SES. Não, jogo muito bem a Midas agora. A gente comentou, BKB é o nome do item que vai fazer esse jogo virar pro time da Midas. Eles têm potencial de
de destruição de estruturas muito rápido. Eles têm um poder de fogo muito, muito alto contra esses heróis, em específico do time da SES. Então, eles precisam realmente utilizar esse momento, o impacto desse item contra o time da César. No momento, não existe mais mecanismos ali para César brigar enquanto a BKB estiver online. Eles não possuem nenhum meio de parar o time da Midas. Então, é. A cada momento... Raul, olha o avanço aqui embaixo do time do Tiny. Vai chegando o Dasko por ali, junto com a EZS, sendo controlado. Puxou, controle total, silenciado, tentando imprimir um pouco mais de dano. BKB foi utilizada. E é sempre bom você ter uma BKB gasta. Já tá em 7 segundos a BKB do Time. E eles fizeram exatamente por isso. Porque você vê que em nenhum momento o SK esboçou utilizar o epicentro. Eles simplesmente começaram a jogar magias em cima do Time para realmente forçar a utilização da BKB. Ótima opção aí, quem deu a call. Foi muito esperto, né? Foi muito inteligente. Era realmente um dispositivo ali que o Tiny precisava usar, porque a Midas Club virou o jogo. Tá virando, Raon. Chegamos a 29 minutos, né? Chegamos a 29 minutos, de 29 a 14 para a equipe da SES. Em 6 mil de patrimônio líquido de diferença para a equipe da SES, mas eles vão definir isso agora, eu acredito. Fumaça da entregação na equipe da Midas. Ou não, vão acabar recuando. E vai ficar por isso só. Vamos à diferença, a progressão dos gráficos durante a partida. Nós vemos que a diferença de patrimônio líquido está caindo drasticamente para a equipe da Midas. Isso é relativamente muito bom para a equipe brasileira. E a diferença de experiência também está caindo junto com ouro. Igualmente, o escondidinho de carniça vai chegando agora em cima do Tiny. Ele está sendo revelado, sabe que tem gente ali em cima. Vai se posicionando a equipe da SES aqui na rota do meio. E a Midas vai voltando ali pro topo. Tá seguro onde tem todo mundo, né, Raon? E é dessa forma que a Midas tem que trabalhar, né? Sempre andando em blocos. A teamfight da Midas é muito mais interessante do que a da SES. Beleza, a SES tem aquela spamação de magia, né, pra todo lado, só que já temos as BKBs formadas no time da Midas Club. Então, para eles é muito mais vantajoso a briga, o five man, né, pro time da Midas Club do que para a SES. E se a SES não começar a querer puxar rotas e parar de trabalhar no pickoff, eles vão acabar perdendo mais rotas, Fidel. Com certeza. E olha que a diferença de patrimônio líquido, que era de 14 mil para a equipe da SES, chega agora a 4 mil. Então eles ganharam 10 mil de patrimônio líquido em vantagem da para Midas, né? E olha a Templar ali, o Mandy. Tem escondidinho de carniça. Time tá invisível, na runa. Outra visão em cima dele, chegando na tempestade. BKB utilizada, perfeita, junto com o santuário. Tá do lado, imprimindo bastante dano. Vai, Mandy, que você consegue. Que jogada, que homem. Vai tentar o TP, não tem como cancelar em cima da BKB. Mas vai chegando o controle agora em cima do Disruptor. E vai acabar sendo eliminado também pra equipe da Midas. E agora, que jogada do Mandy! Ao vivo foi ali, hein? Você viu? Foi na ponta dos dedos. Apareceu o Tiny, já aplicou a BKB. Talvez ele até estivesse esperando já essa movimentação do time da SES, porque estavam todos missados, perdão, do mapa. Agora o Sun Strike ali casual para ganhar a visão do Roshan e realmente ver que perderam o momento do jogo, o time da SES. E olha o Invoker chegando por ali. Vai tentar alguma coisa? Não, tá sendo controlado pelo Dashka. Pedregulho rolante, olha o Go Chu. Fuga, tenta alguma coisa, Annihilate. Del, obrigado a utilizar sua BKB. Mais um andar, fantasma. Enquanto isso, aqui embaixo, o Aegis fica nas mãos do Mandy. Mandy que já tá um absurdo no jogo. 24 mil de patrimônio líquido, já fechou ali o seu espinho sangrento. E tá com dinheiro suficiente praticamente pra fechar sua Butterfly. Creio que você tá guardando o seu buyback, né? Desculpa, Raon. Sim, sim. O buyback ali é essencial, principalmente nessa fase do jogo, onde eles não possuem mais as T2 ali do mid, do top. E acho que ele ouviu as suas palavras, né? Então, Butterfly é o item ali que ele vai fazer. Você tinha comentado, faz Butterfly e faz o que mesmo? Era Butterfly e BKB. Já dizia nosso amigo Pete.
É o Pit Mané. É o Pit Mané. E agora o Arms já possui ali então a forma de dragão do level 3, no level 18, então é um dragãozão bonitão ali da Nereus. E agora é do gelo, né? Então começa aquele dano em área, né? Um pouquinho mais expressivo. E o slow, que é bastante importante, né? Além daquele dano extra em estruturas. Então, agora sim, o time da vida se encontra o pico do potencial ali dos seus heróis, dos seus cores, né? Então vamos ver como é que vai ser a próxima teamfight, como é que vai trabalhar o time da Midas Club. Mandy tá ali sozinho. Pode acabar sendo punido por isso, Mandy. Sai daí, rapaz. Ele ainda tem a sua BKB. Enquanto isso, acho que não tem controle nenhum sobre essa BKB por enquanto. O único lá em cima, mas olha o avanço. Epicentro utilizado em cima do Tiny. BKB utilizado, ele vai saindo. Jason chega por ali. Fumaça da enganação em cima do Creep. E olha aqui em cima, eles querem briga. Midas vai atrás das eliminações. Jason tá por ali por trás, chegando no tornado, tentando controlar alguém. Lifesteal acaba utilizando sua fúria. Tá por ali, vai utilizar o TP. Será que o dano é suficiente? É sim, Raon. Fuga acaba eliminando o Wolf. Lifestealer no chão. E eles vão avançando aqui na rota do topo. E a partida pausada pelo Dashka. Esse pause foi sacanagem. Foi. Raon, vamos aproveitando esse pause e falar que temos 34 minutos de partida. 29 a 17. A progressão dos gráficos nos mostra um avanço da equipe da Midas, praticamente igualando a diferença de patrimônio líquido, que antes era de mais de 14 mil. E agora, e a experiência também sendo praticamente igualada. O jogo, Raon, está equilibrado. A Midas consegue igualar esse jogo que estava basicamente perdido. Olha, pra mim não tá equilibrado. Pra mim esse jogo tá totalmente na mão da Midas. Porque você tirar um jogo de 14k... Não é o que as estatísticas nos dizem? As estatísticas dizem que está equilibrado. Estamos equilibrados, é. Realmente, as estatísticas dizem isso. Indubitavelmente, nós estamos com as estatísticas equilibradas. Portanto, estão iguais os times, não é certo, meu querido cavaleiro? É verdade, mas porém, pra você equilibrar um prejuízo de 14k de patrimônio, você precisa ganhar 14k de patrimônio. Ou seja, você está avançando no jogo, enquanto o outro time não está avançando, rapaz. Então, esse jogo está virado. Tá bom, então. Pode tirar o monóculo e vamos voltar por aqui ao normal, vamos tá? Vamos voltar aqui ao normal. Pronto, o Raon voltou. É isso aí. A partida continua pausada. Quem pediu foi o Dashka, né? Ele foi desconectado. Bom, tomara que ele volte, porque a partida tá favoravelmente para a equipe da Midas. Agora o que me preocupa é esse Tiny aqui na linha do meio. Sem nenhuma rota de creep aqui. Ah, passando. Sim. E mais uma outra rotazinha de uma wave de creeps bastante próximo do Tiny. E ele com aquela árvore na mão com 5 cargas e assault pra dar um ganho extra ali de velocidade na pancada. Pois é, mas qualquer coisa tem o Sand King, o Fuga e o AA, o RZS de TP. Na verdade, o AA já está na base. E o Tiny vai tentando eliminar essa wave de creeps. Olha quem foi encontrado por aqui. Disrupta vai ser punido. Mata ele, não deixa ele fugir. Cajado da força utilizado, vai chegando o Arms por ali. Uma baforada. E a peta do Gold 2 chegando para eliminação do Distúrbio. E vai avançando aqui embaixo na rota do topo, tentando imprimir aquela carimbada do Super Creeps no top. E a equipe da Midas com o Mandy e o Arms. E eles vão conseguir, né, Raon? Tranquilamente. Olha, o Mandy saiu dali, o Arms segue batendo. E é isso aí, carimbado total, Super Creeps para a equipe da Midas aqui na rota do meio, levando todas as torres e estruturas do topo. Isso vai criando-se a vantagem. E agora, Raon, o jogo realmente está totalmente virado para a equipe da Midas. Temos Roshan possivelmente em 4 minutos e 20. O que a CES pode fazer para conseguir tentar revirar esse jogo, Raon? Olha, eu prefiro que eles não façam nada. Só aceita que dói menos, né, bebê? Que eles fiquem na base ali. Mas, na verdade, eles precisam trabalhar no pick-off, né? No ganho de informação ali com o BH em cima dos cores da Midas Club.
Mas é óbvio que a Midas Cup não vai tentar esse espaço, né? Eles têm que trabalhar realmente em blocos. Peraí, agora eles se desagruparam demais. Pois é, olha o RZS, vai ser encontrado ali em cima. Tem golpe do Turvão em cima dele. Cajado da força utilizado. Relanche no Arms, BKB tendo vista. A equipe da Midas vai se aproximando, ele vai tentando fugir como pode. O Manny já tá por ali também, imprimindo bastante dano. Tá silenciado, olha o dano que imprime em cima do Wolf. Ele vai caindo, o A somente que cai, pulou pra cima esse DK. Chegando no controle total, mas olha o Fuga chegando com o Epicentro. A Almôndega no chão, vai tentando imprimir bastante dano. Tiny vai tentando fugir como pode. O Sandkin vai acabar sendo eliminado. Dashk também acaba tendo a sua vida por fim pela equipe da SES. E o DK aparece somente com o Mad pra tentar defender essas torres. Vai chegando por ali o controle, vai back utilizado pelo RZS. Acaba eliminando agora em cima do Mashka. Tiny acaba sendo eliminado, chegando o DK por ali, controle utilizado em cima do Invoker. Ultimate do AA, tomando bastante dano, equipe do CS, já tem dois abates, o Arm pode acabar sendo eliminado. Olha esse TP do Wolf, o que, que aconteceu com o Wolf? Ele saiu na fúria com o TP e o golpe do Trovão, eliminando o Arms. Que briga totalmente esquisita por parte da equipe da SES e também por parte da Midas, mas eles levaram a melhor, conseguiram três eliminações da Midas contra duas apenas da SES. E aí ainda forçaram o buyback, né, da Templar Assassin, o que é extremamente importante, né? Então o time da SES acabou ganhando logo quando a gente comentou, né? Ganharam a informação ali que o DK tava sozinho. A Templar Assassin se apresentou ali pelo bot, então eles falaram: galera, essa é a hora que a gente precisa do pick-off em cima do DK. E foi isso que eles fizeram. Não tinha forma de dragão, porque eles já tinham utilizado ali para levar as barracas da fase da rota de cima, ali, da rota do topo. E aproveitaram muito bem essa janela para conseguir um pouquinho mais esse avanço e garantir mais diferença no patrimônio. Então aquele joguinho que estava equilibrado, como a gente falou, ou a favor da Midas, volta aí para as mãos da SES na questão do patrimônio. Mas ainda tem muito jogo para rolar, Fedel. Pois é, Raon, e aqui eu já tô com a tela aberta no Mandy, ele que já comprou a sua relíquia sagrada. Ele tem três opções: ou fechar aquele anulador, ou a rapieira divina, ou Resplendor. Creio que ele vai partir pro anulador. E você, Raon? Ai. Agora chega. Exatamente. É pra controlar toda essa BKB, né? Exato. E é muito eficaz esse item. É um item que nasceu ali pra aquele core que vai bater de frente com outro core que tá dando muito dano. Então, o Lifestealer ali não vai ser mais um problema, Invoker também não vai ser mais um problema, Time não vai ser PH mais um problema. PH tá de gema, sai daí, acho que olha a iniciação do Fuga, não é bem sucedido, a BKB do Time chegando utilizado, tá preso na tempestade. Ali o Dashka junto com o Fuga. Acaba eliminando o Lifestealer por aqui, Tini também tomando bastante dano, olha só que perfeito a execução da equipe da Midas, vai chegando por aqui, três heróis, golpe subterrâneo nos três, vai chegando o Epicentro, perfeito, é o macho, é o Team Wipe da equipe da Midas, vai chegando a doutrina aos poucos, mas vai chegando, Raon, o Assess tem o seu time totalmente obliterado pela Midas. Aos 39 minutos de partida, a recompra vai sendo utilizada. Eles vão chegando por aqui, imprimindo bastante dano na estrutura. Vai chegando o Invoker, Tornado sendo utilizado, Fuga por ali. O início é perfeito, vai chegando a eliminação, o dano é real. Olha o Tiny, tá sozinho no meio do 3, vai chegando o Naruto por ali. E a partida foi pausada pelo Fuga no Puppy. Pause, Raon, que pause absurdo. Esse pause era um pause que não precisava, porque a RZS estava extremamente longe da teamfight. Poderia até continuar com ele, porque ele não tem mana, não tem o que o RZS fazer, né? E pô, com um time ali de bandeja, assim, ó, tó. Sabe, tipo, tó. Cara, bom, esse jogo, ao meu ver, Fedel, já está definido. GG, não tem mais buyback por parte do time da SES, os únicos buybacks já foram utilizados, o Invoker deu buyback e morreu. Então, não ele tem já mais tá fora recurso. Durante um bom tempo. Já tá fora. A Lifestealer não vai também voltar durante muito, muito tempo. E 40 segundos aí é mais do que suficiente pra Midas levar o jogo todo aí pra casa. É isso aí, os gols já foram chamados, só falta ali a equipe da SES.
E agora sim o time deu. 3, 2, 1. Começa o fim da partida para César. Olha o dano que imprimiu em cima do time. Execução perfeita. Naruto tá sozinho por ali. Eles vão fazendo a perseguição. Gosto, cetro fantasma sendo utilizado. Olha o Fuga. O Fuga. Tá lá atrás o Fuga. Vai tentar a eliminação agora das torres e barracas da equipe da Midas. Eles têm total livre acesso. Tem passagem pra até a base, Raon. Vai eliminando as estruturas, vai imprimindo o Mega Creep. A equipe da Midas vai chegando ao fim, Raon. 40 minutos, não tem recompra a equipe da CES. Será que eles não é mais fácil chamar aquele GG e partir pro segundo jogo? Chama GG que aqui é Brasil, né? Não tem boia. O time da Midas tomou aquela pressão no começo do jogo, mas assim que os principais itens apareceram ali na mão do Mandy, na mão do Arms, BKB, Blue Dagger, acabou pra ele. Acabou, e olha aqui, Wolf tomando bastante dano, tem tudo em cima dele, BKB utilizada, mas olha aqui, dano que vem em cima do Mandy. Vai chegando por aqui, Pedregulho, Dashka foi na torre, eu uso utilizado, mas ele vai acabar caindo. E as estruturas também aqui da rota do meio. As quatro já estão... As quatro não, desculpa. A torre 4-1 já está no chão. E o Arms de novo desconectado. Tá fazendo passar raiva a equipe da CES agora, hein? Arms não, o RZS. É RZS, desculpa. E o que você falou? Tá passando uma certa raiva a equipe da CES. Porque o jogo não acaba, a partida é pausada. Não, e o jogo tava na mão deles. Quem entrasse no momento do jogo ali dos 15 minutos e visse o placar, visse a diferença de patrimônio, eu ia falar assim: meu, vou até sair porque a Midas perdeu. Pois é, mas era o que você falou, Raon. A BKB no jogo iria fazer toda a diferença contra o time da CES. Eu acho que o que eles deveriam fazer é continuar com aquele snowball que eles estavam tendo em cima da Midas, não deixando os jogadores fecharem as suas BKBs, né? Exato. E olha só, agora o Fuga tá ali no meio de três. Mandy vai fazendo a cobertura, golpe do trovão em cima deles. Tenta ali o tempo utilizado, vai chegando o dano. E agora sim o Fuga vai ser eliminado. Pagou com a vida, mas saiu ali o Mandy e o RZS. Nossa, o jogo acabou, não tem nem como eles segurarem Mega Clips, não tem... Só pede GG, rapaz. Pois é, olha aqui a rota do meio aqui, ó. Em cima dos anciens. A equipe da CES não vai desistindo, não vai desistindo. Eles vão resistindo, aliás, a esse Mega Creep. Temos Roshan de pé. Temos o Roshan, o Arms já vai indo ali pra dentro do pit. Junto com o Mandy. E eu acho que agora a equipe da CES vai tentar o tudo ou nada, hein? Fumaça da negação, escondidinho de carniça agora chegando no Tiny junto com o Jason ali em cima. Eles que não têm visão vão encontrar o Mandy sozinho por ali. Controle utilizado. Tem também. Ainda não! Eu iria dizer que tem a sua BKB. Mas chegando o controle total dessa equipe da CES, ele foi punido. Mas mesmo assim, Raon, extrema vantagem para a equipe da Midas. Eu quero ver o Invoker defendendo sozinho. É isso que eu quero ver. Invoker que tá utilizando de tudo ali. Não tem nem mais cooldown nas magias agora para usar. Tem a Almôndega ali, ó. Olha lá. Solta uma Almôndega nos creeps. Life Shield agora iniciou o Roshan aqui, Fidel. E ele tá sozinho lá, junto com o Jason. A RCS sabe disso. Com certeza, tem visão lá dentro. Vai saindo o Lifestealer. Quem diria, expulso por um AA. Mal sabe ele que o AA praticamente, tá praticamente sozinho ali, né? Segue o Invoker na defesa. Não dá muito bem pra entender qual seria a estratégia que divide a CES. Vai fazer o quê? Vai tentar guardar esse Roshan? Se eles quiserem fazer o Roshan, tem que ser agora. E com full time ali pra tentar, pelo menos, controlar o DK, né? Porque o resto já não controla mais. O SK tem a Ganin, tem proteção de Shiva, então tem muito, muito dano em área. Eles vão... Eu simplesmente não vejo como contestar um Roshan com... quatro jogadores contra a composição da Midas.
É isso aí, Raon. 44 minutos de partida, 38 a 28 para a equipe da SES. 11 mil de patrimônio líquido em vantagem da equipe da Mida. Tá chegando com o Dinho de Carlito por aqui. Annihilate vai acabar eliminando agora a RTS, que foi obliterado. Gema no chão e ninguém viu. Nossa, mas essa runa de DD. Essa runa de DD. Agora ele vai pegar, acabar pegando a runa do Jason. E eles acabam iniciando esse Roshan. Lá atrás na base tá o Tiny, tá sozinho. Chega a pedra do Pelé. Vai chegando fuga por ali. Arme já acaba eliminando, revelando a equipe da César. Acaba bugando agora o narrador. O Wolf tá ali no meio. Como é que vai utilizar no meio de três? Quem acaba pegando é o Wolf. Esse Aedes consegue conectar muito bem. Por ali o dano. Controle do Fuga chegando aqui atrás, vai acabar sendo eliminado esse Wolf. Muito dano imprimido em cima dele, tem queijo no chão ainda. Olha o Mage eliminando esse Naruto. Muito dano imprimido, cajado da força utilizada. Mas olha o Wolf, tá sozinho por aqui. Annihilation, não tem mais magia pra utilizar, ele vai saindo como pode. Olha só esse Sunstrike nos três. Chegando o Wolf, imprimindo bastante dano em cima do Dash, que pode acabar sendo eliminado, ou não. Olha a virada agora em cima do Wolf. Vai chegando por ali o Tornado, vai acabar sendo eliminado esse Dashka. Chegando por ali, vai tentar saindo, recompra utilizada em cima do Invoker, agora ele vai acabar sendo eliminado, double kill do Mashka, que é o Mandy. E a recompra imediata desse Lifestealer, quem tá na base pra defender é somente o Tiny e o Lifestealer, tem a recompra ainda do Distúrbio, mas a equipe da Midas só perderam um AA. E o Dashka acaba recomprando também a sua vida. Eles vão querer eliminar, e olha só pra cima do Wolf, cajado da força utilizado, sendo utilizado também... Campo cinético e magnético, recompra agora em cima do Distúrbio. BKB do Tiny, Wolf imprimindo bastante dano. Darmes pode acabar sendo eliminado, imprimido. E agora o controle do Fuga total, perfeito. Tiny tá no chão, só mais um. Ele tá com sete fantasmas, mas não é suficiente. GG chamado com o Team Wipe final da equipe da Midas. Vitória no Game 1 pra equipe brasileira. Raon, isso é bizarro. Essa Midas Club joga demais, fala aí. Não, os caras deram aula de Dota aqui, Fedel. Foi aula de paciência, né? No começo a gente viu erros extremamente bobos por parte do time da Midas Club. Vimos mau posicionamento, principalmente do Dashka, né? Foi pego muitas e muitas vezes ali com as calças arriadas nas runas ali, tentando ganhar algum tipo de patrimônio. Mas no final ele simplesmente entregava ali ouro de graça pro Bounty Hunter junto com o Wolf. Tava sempre ali no calço dele, mas é aquele negócio, eles conseguiram trabalhar muito, muito bem no farm do Mandy. O Mandy foi o primeiro a entrar ali no jogo de forma mais expressiva, né? O Arms ainda ficou um pouquinho mais apagado, mas assim que essa dupla...
Muito bem, meus amigos, estamos de volta aqui pela Inside Sports, ao vivo, diretamente dos estúdios, né, Raon? Só posso falar uma coisa? Fala pra mim. Join Dota League, Midas Club contra CES e... Cala a boca, Raon! Agora eu calei a boca. Agora eu calei a boca e calei a boca principalmente por conta desse jogo aí da Midas Club. Nesse jogo 1, Fedel. Que jogo Dire foi King esse? Man. Os caras deixaram a gente com o coração aqui, ó. Como? Tum, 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 tum. Rapaziada, confia. Ó. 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 Efeitos especiais. Especiais, Dire nada especiais, né? Mas é isso, Fedel. Então, o segundo jogo aí entre Midas Club e CES, tomara que não seja tão dramático como foi o primeiro. Tá certo, então. Os picks e bans já estão falando por aqui. A Midas já vem com Disturbio, Batrider, Phantom Lancer e Bonnie Hunter, chegando com a CES das escolhas de Razor, Nyx, Assassin, Rubick e Juvenal. Bom, a questão dos bans, temos alguns bans ali de respeito, né, por ambos os times. Agora Midas Club que apresenta aí um herói invisível, né, o Bounty Hunter. Então na sua composição, a CES mais uma vez vindo com um herói também invisível ali com o Nyx Assassin. A questão é que substituem, né, vem aquela troca, né. Bom, pode deixar, a Midas Club vai mostrar como é que se joga com o Disruptor e Bounty Hunter. E a CES responde com o Rubick, né, que é um herói que vai conseguir roubar boas habilidades ali, né, da Midas Club. Tempestade eletrostática, laço, pode roubar o track ali do Bounty Hunter, né? Então é um suporte que pode ser bastante eficaz contra o time da Midas, né? E também tem o choque enfraquecedor que pode limpar bem ali as cópias do PL. Exato. Juggernaut, uma boa escolha, né? 10 segundos remaining. Cara, será que não fica um pouquinho comprometido o Home Slash se não tiver uma revelação ali do Bounty Hunter? Se o Doppelganger ali do Ganger do Phantom Lancer? Não sei. Pois é.
Isso nós veremos no próximo capítulo entre Midas Club e CES, porque no primeiro jogo foi basicamente um jogo de Cavaleiros do Zodíaco, né? Apanha ali meia hora pra depois voltar e ganhar a luta, né? É tipo, é quando o cara pega, apanha, né, e tá com o rosto no chão, aí vem a aura de Atena, né, e fala, você precisa salvar o planeta. Aí vem a Midas Club, já aquele brilho de Atena, já veste a armadura de ouro, né, e volta pro jogo. Armadura divina de ouro. Que foi o que eles fizeram aí no primeiro jogo. Vamos ver se a gente não precisa nem vestir a armadura de ouro, se só nos primeiros ataques eles derrubam a CES. Tomara que sim. E aí, Armes agora, Fidel de Blood Mother, cara. Pois é, e será que esse fuga com a Edviges vai conseguir levar um começo de jogo melhor do que o passado? Olha, tem muito controle por parte da CES. O que me preocupa é aquele fator, né? Nyx Assassin contra o Batrider. Então, assim como no primeiro jogo, eu acho que o GoTo vai ter muito, muito trabalho nessa offlane. Com toda e absoluta certeza, Raon. Começando por aqui pela Join Dota League, 10ª temporada. A Midas Club contra a CES. Quem levou a melhor no primeiro jogo? Com certeza foi a Midas Club e os brasileiros mostrando pra que estão neste campeonato. E a Join Dota também trazendo aquela batalha entre Norte América e brasileiros, né, Raon? Exatamente. Lembrando que a Midas Club ainda tem mais duas partidas, se eu não me engano, pela Join Dota, né? Depois deles definirem a fase de grupos. Mas é a única brasileira. Fase de grupos não. A próxima fase do campeonato, se eu não me engano, são as eliminatórias. Essa é a fase de grupos. Exatamente. Então, além disso, a Midas Club é a única participante brasileira no campeonato de Join Dota. Então, mais um motivo aí pra você estar torcendo pela vitória da grandiosa Midas Club. É isso aí, bichão! Tá certo, partida pausada no começo. Por quê, Raon? Sabe por quê? Porque é jogo SA, né? Ah, e se não tem pause, não é Dota. Se não tem pause, não é Dota. E quem desconectou dessa vez foi o Phantom Lancer. O Mandy. Mandy vai jogar de HC agora. Ou será que ele vai colocar esse PL no meio? Eu acredito que quem vai no meio vai ser a Broodmother. Então, se for o Razor, né, na rota do meio, eu acho que compensa colocar o PL. O PL? É. Se for o Razor, eu acho que compensa colocar o PL, porque ele tem formas de sair do elo estático. Uhum. Coisa que a Broodmother não consegue muito bem. E a Broodmother também se monta bem ali no mid com as aranhas, né? Então, o Razer, ele tem uma capacidade de clean ali das aranhas bastante tranquila. Mas, vamos ver. Oh, mas eles estão também, eles podem colocar a Puck. Não, a Puck vai ser offlane. É, realmente. Vamos ver. A gente não conhece muito o time da CES, na verdade eu não conheço nada do time da CES. Me surpreenderam dando tanto trabalho contra o time da Midas, que ganhou de 2-0 do primeiro time que jogou contra, né? Que foi na quarta-feira passada. Mas vamos pra cima, vamos agora que a partida vai começar por aqui, Fidel. Tá certo, 30 segundos de contagem regressiva pra começar por aqui mais um game da Join Dota League. Midas Club contra CS. Por enquanto, a Midas Club tá levando a melhor e se eles levarem essas duas vitórias, vão ficar isolados no primeiro lugar do grupo. E olha a Annihilate já vindo aqui pra cima do Mandy. Já vai se mostrando a equipe da CS ali na rota de baixo. BH que tá lá em cima, não tem sentinela reveladora. This ain't no snowball. Mas ele por enquanto segue sozinho. E foi encontrado pelo Naruto, acaba cancelando ali a sua poção de clareza. E agora a equipe da Midas vai vindo aqui pra rota do meio. O que está acontecendo, Raon? Eles vão inverter as lanes? Eles vão inverter as lanes. Quem tá subindo é o Mandy. O Armes vai ficar no mid com a sua Broodmother. E lá embaixo quem vai descendo é o Fuga. Então a Puck é mid, né?
a Puck vai no mid. Porque, pra mim, eu acho que seria melhor pra, pro time da, da CS transformar, pra fazer aquele Razor mid, né? É, e deixar o Rubick de suporte fixo ali no top, né? E aí sim faz as rotações com a Nyx. Certeza, olha o Dashka por ali. Fazendo a sua, marcando a sua presença na rota do meio. Lá em cima nós temos um minuto de partida. Mandy com o Distúrbio, o RZS. E a partida pausada novamente é pra esfriar os ares, né, Raon? É pra dar aquela acalmada nos ânimos, né? Vamos ver se isso é favorável, né, pro time da Midas, porque a César ali deve estar um pouquinho abalada psicologicamente. Poderia deixar esse jogo rolar pra eles continuarem tiltados por um bom tempo. É isso aí, bichão. Chegamos por aqui. Ah, não, no meio, tem um avanço agora em cima do Mandy. Wolf. Bálsamo de cura utilizado pelo Mandy. Vai recuperando toda a sua vida por seguro. Fedel. Oi. Olha o que me acontece no bot. É. Olha onde o Dashka tá. O Dashka? Tinha um TP, mas ele caiu. Nossa, e quase... Ele caiu naquela bait do... Do Rubick, do morrinho. Tá bom, acontece dos melhores jogadores. Exato. Mandy sempre farmando muito bem. Aqui embaixo. Mario, telecinese em cima do Dashka. Tem ali seu orb venenoso, vai controlando um pouco de mobilidade esse Rubick, tomando bastante dano desse Dashka. Enquanto isso, fuga. Vai tentando imprimir um pouco mais de pressão na lane em cima do Annihilate, soltando aquele napal pegajoso. E lá em cima temos movimentação do Naruto. Queima de mana agora no RZS. O jogo segue um pouco menos agressivo em relação ao passado. Justamente por causa dos heróis, né, Raon? Além disso também, da composição das linhas, né? Eles apostam em duas dual lanes. Então fica um pouquinho mais pegado, não tem aquela facilidade pra bater. Com certeza, telecinese agora em cima do Batrider. Razor chamou na coleirinha, tomando bastante, imprimindo bastante dano em cima desse Bat. Tem que tomar cuidado para acabar sendo eliminado. Mais alguns hits, só vai chegar um do Annihilate. Anihilando mais uma vez o Fuga. Primeira eliminação da partida acontece e é nas mãos da CS novamente, Raon. E agora não precisava ter sido abatido, né? Ele acabou ficando sem mana lá pra dar o rastro de chamas, aí voar por cima das árvores. Wolf tomando bastante dano lá em cima, pode acabar sendo eliminado, mais um tapa! Chegando o Mashka por aqui. Mashka não, esses nicks vão me confundir até o fim desse jogo. Era o Mandy. Eliminação importantíssima agora em cima do Juggernaut. Aí agora muito mais importante do que off, né, Fedel? Então a gente tá falando de um HC pelo offlane. É muito bom, né, quando você consegue abater esse herói de forma cedo. Não é um herói tão simples de ser abatido, né? Ainda mais se tratando que ele tem um desvio de habilidades mágicas por ali. Então é ótimo dele ter sido abatido. Agora eu quero ver mais ação por parte do BH, né? Ele poderia estar se movimentando mais, fazendo um pouquinho mais de sufoco ali pro time da CES e forçando rotações de seus suportes para deixar os cores abertos, né? Afinal são duas dual lane. Exatamente. São duas dual lanes. Naruto vai fazer um trabalho de movimentação no game, enquanto o Dashka ali de frente. Tomando bastante dano, Naruto. Esse orbe venenoso também é muito expressivo nas mãos do Bad Hunter, né? Com a sua ginada, ele tem o controle total e ainda tem aquele dano por segundo desse item. Exatamente. Ainda mais que ele recarrega com a ginada, né? Ela é dano passivo, então toda hora ela vem recarregando depois de um tempo. E é muito forte, ainda mais contra heróis que não são de ataque ranged, né? Com certeza, e o Wolf tá sozinho ali em cima. Vai chegando o Naruto, agora já foi visualizado pelo RZS. Queima de mana no Mandy, agora ele avança agora em cima do Fuga de novo lá embaixo, tá na coleirinha.
conseguiu furtir ali o Dashka, tomando bastante dano. Olha, esse Razor tá com 60 de dano. Mario tá imprimindo, tá ali muito dano em cima dele, vai acabar sendo eliminado. Consegue RZS, mas o Annihilate vai debaixo da torre, genera em cima dele. Olha só o controle total chegando do Dashka, varinha utilizada, não tem ninguém pra imprimir mais dano. E ele vai acabar sendo eliminado, esse Annihilate, mais um tapa. Que é isso, bebê? Ele vai dando o seu teleporte, não consegue conectar o seu tapa. E olha, essa foi por pouco pro Razor. Por pouco pros dois, né? O Oni Hunter também saiu ali no beicinho da vida. Mas ótima aí a jogada ali por parte, principalmente do time da Midas, que conseguiu o abate no Rubick num avanço deles, né? Dividiu a experiência em três, mas não impediu que o Gold 2 fosse aniquilado por ali por parte do Razer e do Pois é, Raon, olha a movimentação perigosa aqui agora em cima do Fuga. Annihilate chamou na coleirinha, tá seguindo a perseguição. Campo de plástico em cima dele, tomando bastante dano. Vai chegando o MGW por ali, olha, Fuga, que situação, neném! Annihilate acaba pegando mais uma eliminação em cima do Fuga. 3-2 no placar geral, 2.000 de patrimônio líquido. E o Dashka tá ali no meio sem nada! E agora vai ser eliminado. Fumaça. Fumaça não, areia da revelação precisa. O time da SES tinha usado o scanner bem na hora que ele passou ali na marcação da. Do stand, né? E olha lá em cima. Juvenal foi eliminado em troca de um distúrbio para as mãos do Mandy. Enquanto isso, o Armes não está sendo muito expressivo aqui na rota do meio contra o Puck. Assim, na verdade, isso ia ser natural, né, Fidel? Porque o Puck ele tem uma vantagem fixa. E olha só, de nada em cima dela. E o Orbe Ilusório fazendo todo o trabalho de fugir. Como você estava dizendo, Raon? Que o Orbe joga como se ele jogasse contra uma Lina, por exemplo, né? A Punk tem habilidades que limpam muito bem as aranhas, os filhotinhos por ali, né? Então ele tem que ficar muito mais na área da jungle. Olha só, né? O avanço agora aqui na torre de baixo, tem o Fuga, vai tentar fugir, chama na coleirinha, tá preso na telecinese, tomando bastante dano, já soma 90, mais um tapa eliminando o Fuga nas mãos do Annihilate, 6-3 até agora, 2.000 de patrimônio líquido ainda segue nas mãos da SES, levando o primeiro jogo em vantagem novamente para a equipe da SES, Raon. É, o único bom é que o Juggernaut também tá sofrendo a Nina mão do PL, né? Então, eles fizeram praticamente uma escolha dupla de HCs, né? Razor ou Juggernaut. Algum dos dois vai ter que dar certo. Por enquanto, o Razor tá na frente aí, né? Mas o Juggernaut ele recupera muito bem o farm depois que faz a sua BF. Mas pode ser pego novamente no top. Ou não. Ou será que não? Olha o Armin, soltou o bumbum guloso. Tá brilhando, olha lá. E Raon. Eu não consigo, cara. Só tô bumbum. Raon, para que você tá atrapalhando, Raon. Vou parar, mano. Ai, ai. Brincadeira. Olha a pressão que tá tomando o Wolf lá em cima. Ele tá nível 7. Mandy tá no seu nível 6. Ele ainda tá na frente, né, do farm, esse Juggernaut. Mas mesmo assim eles vão avançando em cima dele. Acaba de encontrar o seu level 8, o seu nível 8, aliás. Essa fúria da lâmina também, né, Raon? Será que eles conseguem agora? Relanche utilizado, tá atrás, tá o Fuga por ali, prendeu, voltou, tá no meio do fogo. Chegou o MGW por ali também pra tentar salvar o Wolf. Golpe do trovão em cima dele, tomando bastante dano, vai conseguir fugir. Inspirado dos sonhos, acaba com o Trelance Bad Ride. Vai chegando o Mario por ali, telecinese em cima do Fuga, tomando bastante dano, vai acabar sendo eliminado, mais um tapinha só. E olha o Fuga, vai tentar fugir como, amigo? É praticamente impossível. O Fuga já tá morto. Aqui atrás nós temos o Bounty Hunter. O Dashka não conseguiu ali
fazer muita coisa. E o Fuga acaba mesmo sendo eliminado pela equipe da SES. Aqui embaixo, o Razor tá sozinho. Ele vai pra cima do distúrbio. Lance espiritual agora na Annihilate. Tocou o tambor e vai saindo ali. Relanche utilizado, voltou no campo, pode acabar sendo eliminado. Olha só, no TP, mais a tempestade. Não tem como, não tem dano suficiente para eliminar esse Razor. E o Mandy vai ficando chupando o dedo. Lá em cima, olha o Arms por ali, junto com o MGW. O Bubum Guloso vai tentando imprimir um pouco de dano, vai recuperando a vida. Chegando o Dashka por ali também, Shuriken em cima dele. Olha o Naruto, vai ocorrer eliminação ou não? O Arms é obrigado a recuar. E agora acabam revelando a areia em cima do Naruto. Mais um tapinha, ele acaba sendo eliminado. E olha o Gouchu por ali, Fuga vai puxar, não tem laço ainda. Relanche utilizado, voltou o Puck. Muito bem, executado pelo distúrbio. Já chega o Omni-Knight, Omni-Itálio eliminando esse Disruptor. E a partida praticamente está se repetindo, Raul. Uns avanços errados da Midas. E novamente, o que acontece, Fedel? O time da Midas Club está sendo forçado a tentar brigar, né? Porque os abates não estão saindo muito tranquilos ali para eles, né? Por conta dessa escolha de fazer uma dual lane, e uma dual lane que é muito boa, se você parar para pensar, Razor, mas a assistência de algum suporte, o Juggernaut também tendo assistência de algum suporte. São dois heróis que não são tão fáceis de se abater assim, né? A mais Juggernaut que tem uma meio de cura, né, e mais uma evasão contra magias. Tá se pagando então muito, muito bem essa escolha da SES. Mas como no jogo 1, precisam de itens chaves ali o time da Midas Club pra começar a lutar melhor. Né? Pois é, tá no meio de Teza Punk, vai acabar sendo eliminado, mais um tapinha, relance utilizado, tá no meio, golpe do trovão, é tudo só, não joga, mãe, porque não tá no jogo. Eles obliteraram a Punk e lá em cima o Fuga acaba sendo eliminado nas mãos do Annihilate, não, nas mãos do Mario. Mas o Annihilate chegou de DD. E agora eles podem ir pra cima do Juggernaut. Com certeza, e toda real certeza. Lance espiritual em cima dele, sendo controlado esse Juvenal. Olha o TP na cara do sucesso, vai conseguir ir pra base! Esse combo de TP e Fúria da Lâmina não tem como pegar ele, né, Ron? Olha, não vai ter muito mecanismo, né? Porque o Relocar já tinha sido utilizado ali. Não, se eu não me engano, ele não pode passar pela Beyblade ali, né? Do Juggernaut, né? E, putz. Mas olha quem pegou. Pois é, o Mario voltou por aqui no relanche. Golpe do Trovão. Agora esse TP não funciona, né, amigo? Chegando a Shuriken do Dashka. Controlando totalmente esse Rubick. E a eliminação acontece nas mãos do Arms. E agora pra disputar aí o farm contra o Juggernaut, que também provavelmente... Olha o tambor aqui em cima utilizado, é pra cima do Fuga. Tá sendo preso pelo laço, voltou pra trás, tá chegando o Mandy por ali. Vai deprimir muito dano, fúria espiritual... Fúria não, lance espiritual agora seguindo pra cima dele. Eliminação acontece. Foi punido esse Razor pelo mau posicionamento. E o Fuga incrivelmente saiu vivo dessa. Ótima jogada do Fuga. E abate importantíssimo, né, Fedel, pro Mandy, porque ele acaba embolsando ali quase 500 de gold. Exato. Tá muito próximo da sua BF, né, talvez a risco de dizer que vai tirar antes do que o Juggernaut. Não, eles estão extremamente próximos da BF. Bom, vamos ver. Vamos ver, porque olha só. Naruto tá por ali ainda. Tá invisível, a sentinela reveladora, a areia da revelação agora utilizada, não consegue conectar em cima desse BH. MGW tá chegando por ali ainda. Lá embaixo tá o Dashka e o RZS. Pra fazer essa defesa. Raon, chegamos a 14 minutos e meio de partida. E o avanço da SES é real. Eles acabam encontrando o Rubick por ali. O Mario pode acabar sendo eliminado. Tem golpe do trovão em cima dele. Telecinese voltou pra trás. Em cima do Dashka. É muito dano em cima dele. Omnitário chegando pra finalizar agora o distúrbio. O Arm está em situação perigosa. Fúria da Lâmina tentando fugir como pode. Tá na coleirinha. Roubou muito dano. Jesse Razor. É melhor eles fugirem. O Fuga tá por ali ainda. Vai tentar fugir como pode. Vai ter mais um segundo, essa Blink Dagger acaba saindo, mas quem chega ali no meio é o Mandy. Mandy tá louco, acaba dando o seu Juke em cima dessa Nyx. A Annihilate tentando fugir como pode. Olha essa lança!
lança espiritual chegando perfeita. Wolf, é obrigado a sair. Muspink rolando aqui embaixo. É em cima do MGW. Acaba eliminando agora o Armes. A perseguição é real. Tem Urna das Sombras em cima dele. Tentando fugir, mas aqui é Brasil, neném! Voltou por aqui, Mandy! Double kill configurado! E agora sim tá dando bom pra mim, das relâmpagos utilizado agora em cima do Naruto. Ele tá sendo visto pelo Dashka! E acabou. E acabou. É isso aí. Não, e o pior é que eu achei realmente que teria aquela finalização assim, porque, cara... Não tinha uma revelação por parte do time Midas? Da Midas Club? Não teve. Tinha uma Sentry Ward na mão do Disruptor, ele chegou a colocar e abandonou. Não tinha... Cara, eu não entendi. Eu simplesmente não entendi. Bom. Ficamos sem entender, porque né, 16 minutos, 12 a 9 para a equipe da SES. Com 3 mil de patrimônio líquido, por enquanto, não é uma vantagem tão grotesca, mas tá chegando o Mid, o Mandy e o RZS aqui embaixo. Temos 4 heróis da equipe da SES. Razor tá sozinho ali na rota do meio. E a fumaça de entregação sendo utilizada pela Puck e pelo Ruby, que acaba encontrando o Phantom Lance por ali, totalmente controlado, telecinela em cima dele, tem Sifão. Em cima, mas olha que tentada de fugir, não consegue. As ilusões do PL vão imprimindo bastante dano em cima do Rubik. O Dashka, relance utilizado, controle, empalar em cima dele. E o Annihilate acaba pegando essa morte em cima do Dashka. Duas eliminações para a equipe da SES. Infelizmente, não. É, agora a Midas Club, não foi nem questão de mau posicionamento, mas eles conseguiram... Um link bastante bom ali em cima do Mandy. O Mandy acabou sendo julgado ali pelo próprio Doppelganger, né? Porque ele abre entre os quatro e foi no que tava mais longe da Espiral dos Sonhos ali. Da Espiral dos Sonhos do Puck. E acabou tomando só o dano da quebra do laço ali. Já acabou abatendo o herói, mas também não sei se... Faria alguma coisa ali com aquele pequeno life que tinha por ali o PL. O Arms que precisa começar a trabalhar muito melhor ali nesse Speed Push. Ele já tirou o seu resplendor, então consegue executar isso de uma forma um pouquinho mais eficaz, mas tem que ficar ligado com a carapaça de espinhos ali, né, da Nyx Assassin, porque sobre o efeito desse item, ela consegue parar o Arms. Pois é, o Arms foi visto por ali, vai ser punido, tem controle total em cima dele, mas aqui atrás tá o Punk também, não consegue fugir, tem golpe do trovão, já tem a fenda minguante, olha o dano, não é o suficiente, ele consegue chegar em cima do santuário e vai sair com vida. E quem paga com a vida agora é o Arms. É, a gente tinha acabado de comentar, né, o problema de você utilizar o resplendor contra o Manix é que você é instantaneamente parado. Se você não tiver uma gema, né? Uma forma de você ver realmente a Nyx se movimentando, você vai acabar dando um tiro aí no pé, que pode custar muito caro, porque é uma Nyx suporte, né? Nem offlane é. Então, você dar essa vantagem com apenas um item é extremamente bom aí pro time da SES. Com certeza, e eles vão abrindo vantagem novamente no jogo, a equipe da SES. Mas olha só o Mandy, o patrimônio líquido segue liderado pelo Razor com 9.300, seguido do Juggernaut com 9.000 também. E em terceiro lugar tá o Mandy com 8.400. Esses são os tri-top patrimônio, mas olha o Annihilate por aqui, foi jogado pra trás, tomando bastante dano, acaba sendo eliminado. O Punk por aqui também, acaba fugindo na sua bola. E é isso. Será que rolou esse relanche? O relanche voltou com a Punk! Ela está por aqui por trás! Já está marcada a Punk. Não tem a sua Fenda Minguante, ainda não tem seu Orbe Ilusório. Vai tomando bastante dano. Imprimido total. Fenda Minguante agora utilizada. Nós temos o Orbe Ilusório. Vai seguindo para trás. Relanche! Volta aqui, neném. Mas tem aquele Fenda Minguante. E olha que difícil a eliminação agora em cima da Punk. E o Fuga prefere gastar o seu laço. Garantindo mid lane pra equipe da Midas. E essa Punk tá ensaboada, hein, Raon?
Porra, isso porque ela não tem nenhuma... é o Scepter, né? Só tá fazendo isso na troca de fases e na Blink Dagger. Mas a Midas tem controle mais do que suficiente pra lidar com isso, né? Você tem ali, como você citou agora, pra segurar o laço, tem o relance, pode ser tranquilamente utilizado se tiver o rastreio do BH. Então o time da Midas tá bem assessorado nesse sentido, né? Agora a CS fez uma teamfight extremamente errada ali, né? O time da Midas não precisou de muitas habilidades para descer o time da CS, não tinha nem utilizado o laço, acabaram utilizando na punk no finalzinho. Pois é, olha o Arms lá em cima, Raon sendo punido, empalar em cima dele, chamou na coleirinha e adestrou. Annihilate e o Naruto acabam levando mais uma eliminação em cima do Arms. Nossa, quase o pé. Olha aqui no meio, Raon. O Fuga também passando aperto, vai ser eliminado. Mais dois abates desnecessários a equipe da Vinda sofre. Radiant's middle tower shouldn't have to take this abuse. Vamos ver se... Dire's courier got killed. Eles acabaram BH snipando o entregador. Então isso é muito importante porque tava vindo ali alguns itens no entregador. Na verdade não tava vindo item nenhum, ele ia comprar na loja secreta. Pois é, e olha só a pressão que vai imprimindo aqui na torre 3. A equipe da CS, a Midas não tem expressividade pra defender isso. Relance utilizado, voltou a Punk por aqui. Tá chegando no campo de plasma. Olha o dano imprimindo em cima da Punk, vai acabar caindo. Troca de fase utilizada, empalar agora controlando o Arm. Vai tomar bastante dano, chegando agora o Orb Ilusório. Quase conecta por ali. Os dois saem, Michiruko da vida, campo de plasma, sai daí, Armin, pode ser um aperto. Olha o Dashka por ali, marcou, puxou o Razor, mas ele tá sendo controlado, olha o Fuga, a situação perigosa, vai acabar sendo eliminado nas mãos do MGW. Mario tá por ali. Lança espiritual em cima dele. Acaba eliminando o Fuga e olha o Armin onde tá por ali. A Nyx não precisa fazer nada, cara. A Nyx simplesmente blinka pra onde ela vê o Arms e aperta o E. É isso que ela precisa fazer. Só isso. É só isso. O Arms, ele foi totalmente counterado pela escolha de item dele. Está carimbado aqui na rota do meio da equipe da Midas, o Super Creeps para CS. E eles, sem dó, sem piedade, vão partindo pra torre 3 aqui da rota de baixo. A Midas, por enquanto, não tem como defender. Raon, olha só, avanço agora aqui em cima. Acaba eliminando o Mario. Omnitalho no Wolf. Acaba eliminando esse XDS. Dash tá por ali ainda. Olha o Wolf, fuga. Solta por ali o seu fogo de chama. Seu rastro de chama, aliás. Vai tentando defender a Midas. A Blink Dagger utilizada. Chegando por aqui em cima do Batrider. Vai tomando bastante dano. Fuga. Vai saindo, tem a ward do Juggernaut fazendo toda a cura da equipe da CS. Puxou por aqui o Juvenal. Olha esse Orb Ilusório tomando bastante dano. Arne vai ser obrigado a sair, o Masha. Ou o Mandy, não consegue surtir efeito esse Mandy até o momento. Forçaram a recompra do Fuga. Pelo menos não levaram a T3 no bot, né, Pedro? Eu não consigo. Abateram ali o mid, né? Levaram as estruturas do mid. Então ganha muito espaço o time da CS. Então uma diferença que tava ali na casa dos 3, 4K de patrimônio agora dispara pra 14K. Então estamos vendo um segundo jogo, mas ao meu ver, Fedel, isso aqui tá pior. Muito pior porque o time da Midas não tem aqueles heróis expressivos ali para um comeback. E ao meu ver, o Arms, para você ter gastado tanto patrimônio num item tão caro, não tá rolando. Agora ele desliga para levar e depois ele liga para levar. Pois é, e olha só, espiral dos sonhos no chão sendo controlado. O Arms vai ser punido no mesmo lugar. De novo. De novo, no mesmo lugar ele foi eliminado. Ali, relay, perseguição agora em cima do Fuga, não tem como, só aceita que dói menos, bebê!
Double kill do Annihilate para Sis, 23-12 no placar, 16 mil de patrimônio aos 25 minutos de partida. Realmente está bem pior a situação da Midas nesse jogo. E olha lá embaixo, o Phantom Lancer vai eliminar? Não! Pelo menos no X1, o Phantom Lancer acaba levando a melhor contra o Wolf. Pelo menos isso, né? Mas vamos ver se eles conseguem fazer alguma coisa, porque o bot está sendo levado. O avanço da equipe da Seta aqui embaixo vão levar essa torre 3 da rota inferior da equipe da Midas. Lance espiritual, tem em cima do Annihilate. Inspirado nos sonhos, acaba fugindo, orbe ilusório, olha só, intimamente perfeito, mas se não fosse essa BKB, já seriam dois. Vai utilizando sua lance em cima do Mario. Vai imprimindo bastante dano, esse Mandy é pra cima do Rubik, que é o alvo, voltou por aqui o Annihilate. Lance espiritual acima dele, tocou o tambor, vai saindo por ali. MGW vai tentando fugir como pode, não tem o seu relanche, não tem mana. Tem o seu tipo espiritual, vai cancelando toda essa Blink Dagger e esse Omnitalio devando o distúrbio. E a situação tá perigosa pra equipe da Midas. Menos um suporte pra cada lado. Annihilate. Orbe ilusório lá em cima dele, são 4 contra 4. Naruto Uzumaki que tá lá em cima. Olha só, empalar perfeito. Bat Rider que brincou em cima do controle da Nyx. Vai chegando por aqui o Câmbio de Plasma, perseguição agora em cima. O foco deles é a torre, eles querem mais um Mega Creeps aqui na volta de baixo. Vai tentando fugir por ali, fugir não, vai tentar imprimir uma pressão em cima do Mandy, mas não consegue. E é inevitável, Raon, os Super Creeps vão se configurando para o bot da equipe da Midas. A Seth leva melhor e o Armes vai caindo por aqui. É. Raon, esse jogo eu acho que não tem como. Cara, eu tô torcendo tanto pro time da Midas que eu... Que ainda tem esperança. Olha, eu gostaria muito de falar que tem uma esperança, sabe? Mas... E olha só o Naruto por aqui, voltou, ele tá de gema, cajado da força, tá com sabão. Mas tem o Mandy por ali imprimindo bastante dano, carapaça utilizada. Creio que não será o suficiente. E eles acabam eliminando o Onix e pegaram ainda por cima uma geminha. Como brinde, o Roshan tá sendo iniciado pela equipe da SES. Temos o Wolf, Mario e Annihilate por ali. Ele vai caindo com uma certa facilidade, né? Ah, estendendo mais o tempo pra fazer esse objetivo, né? O Razor tá extremamente forte. E olha o BH por aqui. Que situação, BH! Vai recuperando a gema, a equipe da SES. Fuga por ali, é obrigado a sair da translocação. O Wolf tá de DD. Não tá pra brincadeira. O Mandy ali que fechou a sua BF, tá partindo pra cima de uma SCAD. Eles que só tem uma rota antes de configurar o Mega Creeps. Será que eles vão conseguir defender essa torre, Raon? Não. Não. Não vou. Tá bom, a sinceridade é tudo. O Wolf tá de DD castigando a T3 da rota do topo. Ele que tem o seu Aegis ainda, a equipe da Midas não expressa nenhuma reação em cima do avanço da SES. Ali atrás segue a equipe da SES, dando todo o apoio necessário para o seu Hard Carry configurar esse Mega Creep. Fortificação utilizada, fuga. Rastro de chamas foi configurado. Voltou por ali. Está sendo controlado pelo Naruto, empalar em cima dele. Campo de plasma, vai tentando imprimir esse Super Creep, já caiu uma barraca. Vai chegando perseguição agora em cima do Mario, vai acabar sendo eliminado agora pela equipe da SES. Aqui em cima, configurados o Mega Creep para a equipe da SES. A Midas vai tentando sobreviver o que pode, mais um Annihilate. Dá o seu GG, aliás, o seu Armes dá o GG. E vitória da equipe da SES aqui nesse segundo jogo, igualando o placar. 1-1, a equipe da SES acaba levando a melhor em cima da Midas. Aos 29 minutos e 17 de partida, 28-15. Dessa vez não teve como para os brasileiros. E foi uma doutrina total esse game, hein? Foi uma doutrina de posicionamento, foi uma doutrina de ganho de mapa, foi uma doutrina de escolha na hora de fazer os itens. Eu acho que a série jogou perfeito do começo ao fim contra a Midas. Não, a Midas no primeiro jogo teve a vitória, principalmente nos picks, mas dessa vez a SES mostrou um draft
bastante consistente. Não utilizou a Puck e sim o Razor no offlane, que se pagou muito bem com 11 abates e 3 mortes, né? O PL até que estava bem no jogo, demorou um pouco para aparecer, mas quando aparecia o casal, um estrago. Só que quem não estava acompanhando no mesmo ritmo era o Arms, o Go-To, o Fuga também ficou muito defasado no jogo, justamente pela existência ali da Nyx Assassin fazendo o trabalho com o Rubick. Então, realmente, teve um outpick ali por parte do time da SES em cima da Midas Club. E alguns outplays ali que a Midas, talvez num pensamento errado de avanço, acaba dando alguns passos a mais ali para a SES voltar para a briga. E acabaram levando aí 28-15, e a diferença no placar extremamente grande, diferença de experiência extremamente grande, né? Suportes ali que mal morreram ali com um abate. Então, total vitória aí da SES. Midas jogou muito bem, mas a SES deu aula nesse segundo game. Tá certo, Raon. E aproveitando sua análise, quem fica com o MVP da partida? Nyx, com certeza. Naruto Uzumaki da Tebayo leva o MVP da partida, segundo Raon, que não significa nada. Brincadeira, Raon. Exatamente. Tá bom, brincadeiras à parte. Raon, muito obrigado pela sua presença aqui. Adorei narrar com você e os seus comentários deliciosos. Muito obrigado, Fedel. Muito obrigado. Que eu agradeço a galera da Twitch que tá por aí. Exatamente. Então... muito obrigado a todos. Já deixe o seu follow aqui na Inside Sports. Muito obrigado pela presença maravilhosa de sua audiência. A todos os nossos internautas, né? Como dizia o Silvio Santos. Telespectadores. Os nossos web espectadores. Muito obrigado. Tá péssimo, né? É isso aí. Tá certo. Mais uma vez agradecemos a sua presença aqui. Muito obrigado por nos acompanhar até as 9h40 da noite. Aliás, até as 9h50 da noite. Muito obrigado mais uma vez. Eu sou o Fedel e até a próxima, pessoal!